E aí, gente, tudo bem? Estamos de volta aí com o nosso projeto de aprimoramento da advocacia criminal. No vídeo de hoje, nós vamos publicar uma sustentação oral feita na 2ª Câmara Criminal do Tribunal de Justiça do nosso estado, onde nós defendemos uma senhora pobre acusada de tráfico de drogas. E a tese apresentada na defesa foi a inexigibilidade da conduta diversa. O trabalho é muito bacana. Assistam, emitam a opinião de vocês, curtam o vídeo, colaborem com o nosso projeto. A participação de vocês é muito importante. Vamos pro vídeo. Eminente presidente, desembargador Fernando Zardini, é uma grande honra comparecer a essa Câmara Criminal, nesse momento presidido por Vossa Excelência. Aproveito para aderir a todas as manifestações referentes aos aniversários e ao luto da família Azevedo também, falecimento do meu colega advogado. E nessa oportunidade cumprimento o desembargador Adalto Dias Tristão. É sempre um prazer atuar na sua presença. A sua imagem me faz lembrar do meu pai. Sempre ouvir muitas histórias carinhosas a respeito da amizade de Vossas Excelências. Também quero cumprimentar o eminente relator, desembargador Getúlio Pereira Neves, a eminente revisora, doutora Fabrícia Gonçalves, e o eminente desembargador, doutor Júlio César. Também cumprimento a eminente procuradora de justiça, doutora Maria de Fátima de Sá. Cumprimento todos os servidores da justiça, meus colegas advogados que estão presentes aqui, todos os estudantes de direito, sejam bem-vindos a essa sessão. Importantíssimo essa participação para aperfeiçoar cada vez mais o aprendizado das faculdades de direito, principalmente para o exercício da advocacia. O caso em julgamento é o caso da senhora Joana de Oliveira Abreu. Ela foi presa quando tentava entrar na unidade de internamento para menores, portando 3 buchas de maconha num recipiente, num papel de alumínio. Ela foi visitar seu filho, o menor Luiz Augusto, que estava preso para ser investigado por uma ação investigatória de menor. Ele foi apreendido durante a prática de um delito, foi visitá-lo e levou 3 buchas de maconha com ela, acondicionadas dentro do papel alumínio. No momento em que foi solicitado a revista, ela se apavorou, correu para o banheiro e jogou essas buchas de maconha dentro do vaso sanitário. Os agentes agiram com presteza e apreenderam em flagrante delito naquele momento. Exatamente no momento. Bom, levada à polícia, o seu flagrante foi convertido em prisão preventiva. Nós fomos contactados pelo esposo dela, ouvimos a história e fomos ouvi-la. Daí então, assumimos a defesa com a investigação dos fatos e pudemos perceber que esse fato em concreto, esse acontecimento, ele é a perfeita, é o perfeito retrato do maior problema social que nós enfrentamos hoje no Brasil. O problema onde a nossa justiça criminal, ela está direcionada para pessoas que são pobres, que não tiveram educação, que não tiveram um berço, um seio familiar para conduzi-los durante a vida e não tiveram nenhum tipo de amparo do governo, seja o governo estadual, municipal ou a União Federal. É o retrato específico da maior parte de todo o sistema prisional, onde nós nos deparamos com essas pessoas completamente desamparadas. E para isso, o estudo do direito, olhado pelo prisma de uma ciência humana, traz soluções que devem ser aplicadas não para promover a impunidade, mas para permitir que a coisa certa seja realizada dentro da justiça, para que seja aplicado ao mundo jurídico uma visão social e humanista. E eu vou explicar por que essa visão social e humanista deve ser considerada nesse caso em julgamento. Luiz Augusto, filho da dona Joana, foi um menor problemático. Passou, durante a sua adolescência, por 3 oportunidades pela vara da infância e juventude. Esta era a última oportunidade que ele teve, ainda quando menor.
Naquele momento conturbado do seu encarceramento, ele chegou para a mãe dele e disse: mãe, preciso que a senhora traga 3 buchas de maconha, porque eu estou sendo ameaçado pelo meu colega de cela, que diz que vai me matar se eu não der um jeito de trazer droga para dentro da cadeia. Ele quer a droga, está me ameaçando de morte, e eu preciso que a senhora traga essa droga para mim. Ora, a dona Joana, essa pessoa que serve para representar o maior grau de pobreza e de falta de amparo da nossa sociedade, uma mulher sem educação e inclusive sem condições psiquiátricas de conduzir sua própria vida civil, nós vamos ainda explicar isso no futuro, corre, dá um jeito no bairro de periferia onde ela mora no Morro da Fonte Grande, no centro de Vitória, consegue essas 3 buchas de maconha e leva para tentar, na cabeça dela, salvar a vida do filho dela. Chegando lá, se apavora e ela mesmo se entrega. Tratamos desse problema, desembargadora Fabrícia, com total clareza dentro da instrução criminal em primeiro grau. Produzimos provas, ouvimos o menor Luiz Augusto, à época menor, hoje ele já é um homem maior de idade, ouvimos o menor, ouvimos outros menores que confirmaram a existência da ameaça a Luiz Augusto e confirmaram ainda o pedido de Luiz Augusto à sua mãe. Partimos do princípio que Dona Joana não tinha condições psiquiátricas de conduzir sua vida privada. E no momento em que ofertamos a resposta à acusação, também apresentamos um incidente de insanidade mental. Incidente de insanidade mental que foi admitido pelo juiz de direito e teve sua instrução consumada. Dona Joana foi examinada pelos psiquiatras do Hospital Psiquiátrico Estadual e o laudo psiquiátrico juntado nos autos determinou que Dona Joana possui o desenvolvimento intelectual com retardamento leve e que no momento do crime ela não tinha capacidade de autodeterminar o ato da sua vida civil. Ela não conseguia por conta própria saber que estava cometendo um crime. Mesmo com toda essa história trazida à baila, com a história do direito natural, onde ela, mãe, recebe o pedido do seu filho para que salve a vida dela e para exercer, para atender esse pedido, ela tem que exercer o seu direito natural de mãe e, de qualquer forma, mesmo sabendo que vai cometer um crime, no caso dela, ela nem sabe, porque o laudo psiquiátrico prova que não, ela vai, leva a droga, é presa em flagrante, é presa preventivamente, a prisão é posteriormente revogada com base no pedido apresentado pela defesa e nós desnudamos todos esses fatos diante do juízo de primeiro grau. Mesmo assim, o eminente magistrado decidiu por condenar a dona Joana pela prática do artigo 33 da Lei de Drogas, com o agravante do artigo 40. Aí vocês vão me perguntar: poxa, mas que história é essa? Direito natural? A mãe pode praticar um crime para defender um filho e tal? Pode. Desde os primórdios da humanidade, nós, seres humanos, desde quando decidimos viver em sociedade civil organizada, nós criamos para o direito penal momentos, cláusulas de excludentes, ou excludente da ilicitude, ou excludente da culpabilidade penal. No caso em tela, nós temos uma hipótese de excludente da culpabilidade penal. Por quê? Bom, nós sabemos que para termos o crime, nós precisamos do fato antijurídico, típico e culpável. No caso em tela, temos o crime, mas ele não pode ser punido, porque Dona Joana agiu amparada sobre uma teoria de direito muito admitida no planeta inteiro, conhecida como inexigibilidade de conduta diversa.
ainda que a inexigibilidade de conduta diversa não esteja expressa no nosso Código Penal, uma leitura atenta do artigo 22 do Código Penal, que trata das excludentes, começa a tratar das excludentes, vai elucidar para todos nós que a hipótese se encaixa perfeitamente na coação moral irresistível. A coação moral irresistível, há uma mãe negra, pobre, paupérrima, sem educação, sem saúde, sem nenhum tipo de amparo, recebe um pedido do seu filho para que ela pratique um crime para lhe salvar a vida. Essa é a história que nós estamos julgando. Uma história muito comum dentro do sistema de justiça criminal brasileiro. Talvez até 40% ou 50% dos crimes praticados, ainda mais nessa área do tráfico de entorpecentes, uma área gravíssima, que nós sabemos que empanturrou a nossa justiça criminal de demandas, é uma história muito contada, muito vivida. E aqui com um agravante. Por quê? Dentro dos autos existe um incidente de insanidade mental que prova clinicamente que a senhora Joana não tem condições de promover a autodeterminação da sua vida civil. Ela não consegue sozinha, por si só, conduzir os seus atos da vida civil. Essa senhora foi ao nosso escritório com uma figura alarmante. No dia que ela compareceu no nosso escritório, ela estava completamente machucada, o rosto muito machucado, e ela relatou para nós que a atendemos que ela havia tentado se matar. Ela se arremessou da escadaria do Morro do Moscoso, tentando acabar com a própria vida, porque estava envergonhada com os problemas que o filho enfrentava com a justiça. Depois que ela enfrentou esses problemas com a justiça, que ela foi encarcerada, ela foi para o presídio comum, ficou presa preventivamente até que nós pudéssemos tomar conhecimento da prisão e pedir a liberdade provisória dela, ela tentou se matar pelo menos mais 3 vezes. Até nós, advogados, agindo de forma pro bono, sem cobrar honorários, agindo mesmo como um munus do advogado público, do defensor público, sem sermos membros da defensoria, intervimos com o pedido de atendimento psiquiátrico da Prefeitura de Vitória para que ela tivesse um acompanhamento e para que evitasse todo esse tipo de problema. A situação nos sensibilizou tanto e é tão grave que eu fui nomeado, se Vossa Excelência consultar o processo, eu fui o curador dela dentro dos autos da ação penal, me responsabilizei por acompanhá-la dentro da vida civil dela no que trata a essa ação penal. Mesmo assim, diante desse prisma trágico, é um fato, uma história que mostra toda a miséria do processo penal, aquela miséria relatada naquela fantástica obra de Francesco Carnilutti, As Misérias do Processo Penal, o eminente magistrado decidiu por condená-la e aplicar a ela uma pena de 3 anos e 8 meses, 3 anos e 6 meses. Promoveu um processo de individualização da pena completamente arbitrário, onde ele exasperou a pena mínima aplicada ao delito em 1 ano, acima do mínimo legal. Doutor Leonardo, só tem mais 1 minuto. Vou encerrar, desvalorizado. E a situação torna-se completamente destoante da prova produzida nos autos. Esse é o motivo desse recurso de apelação: permitir que a coisa certa, como diria Michael J. Adams, o emérito professor de Harvard, autor daquele livro Justiça, como fazer a coisa certa, será a coisa certa manter a condenação de Dona Joana, ainda que uma pena alternativa, ainda que uma pena alternativa de direito, é fazer justiça? Com essas reflexões que eu encerro minha sustentação oral, com um clamor a Vossas Excelências para que deem provimento ao pedido contido na apelação e absolvam Dona Joana.
com base na teoria da inexigibilidade da conduta diversa. E se assim não o fizerem, que promovam um redimensionamento, um novo processo de individualização da pena, para que lhe seja aplicada uma medida de segurança ou ainda uma pena mais branda do que lhe foi imposta. Doutor Zardini, peço desculpa pela intrepidez, pelo excesso de prazo. Muito obrigado por toda a atenção que me foi dispensada.